Eu era uma pessoa que eu era muito deprimida, eu vivia angustiada, eu tinha muito raiva, às vezes perdia o controle das minhas emoções. Eu estava com muita gordura no fígado e meu colesterol estava alto, a triglicerídeos também. Eu sentia muitas dores de cabeça, tomava muito medicamento, tinha barriga inchada, estômago inchado. À noite minhas pernas eram todas inchadas. Tomava medicamentos há mais de 20 anos. Eu tinha diabetes, pressão alta, tireoide, refluxo, gordura no fígado. Hepática, quando o doutor Walter trouxe o protocolo, fizemos eu e meu marido. Ele sentiu tão bem que ele acordava mais disposto. No primeiro mês eu fiquei um pouco com medo, sem saber o que era, mas pela insistência do irmão Alessi, eu acabei fazendo e foi um resultado maravilhoso. Aí ele animou a fazer a segunda, animou a fazer a terceira e hoje ele já fez 8 limpezas. A primeira você vai achar difícil, porque é uma mudança muito brusca que você tem. Mas vale a pena. Você tem que olhar é os benefícios que vai te dar essa limpeza. Eu nunca tinha ouvido falar da limpeza hepática, nem do Dr. Walter. Cheguei da Alemanha em maio de 2018. Cheguei no Brasil extremamente decidido a ajudar, primeiramente, lógico, a minha família e meus amigos. Eu tinha uns 5 grupos de WhatsApp, mas logo chegando no Brasil, uma semana depois, 15 dias depois, comecei. Falei, gente, conheci isso e tal, vamos fazer a limpeza hepática, vamos fazer, vamos fazer, vamos fazer. E começaram a fazer. Eu estou nesse protocolo desde o primeiro, né? Ele colocou o protocolo nos grupos de WhatsApp, e daí foi o segundo, terceiro, e hoje está essa extensão toda de grupo de WhatsApp e esse mundo de gente já fazendo a limpeza hepática, né? Que é uma maravilha. E começaram a ver resultado surpreendente. Eu sentia, né, intestino preso, dores nas articulações, os pés queimando. Meus pés tinham dia que queimava demais. Hoje eu não sinto isso mais. Isso assim, foi na primeira limpeza, sabe? E quando isso veio de graça e eu comecei a ler o protocolo e vi que é só coisa natural, aí eu perdi o medo. Você faz a limpeza e melhora muita coisa, olha pra você ver, eu não tenho mais dor de cabeça, não tenho mais dor no joelho, eu não tenho mais aquele corpo inchado que eu tinha. Se você ver minhas fotos antes e depois, a minha pele melhorou, a minha disposição para trabalhar melhorou, a disposição do homem melhora em tudo. A gente, quando começa a fazer essa limpeza hepática, todos os problemas da gente, as doenças da gente, elas vão embora. Eu tinha muitas dores nas pernas, nas costas, sentia muitas dores. E hoje eu não tenho esse problema de dor. A gente percebe, Walter, como as pessoas, elas complicam uma alimentação tão simples durante a semana hepática. Porque estão habituadas a comer açúcar, pães, margarinas, leite pela manhã, e criam a sensação de que isso sustenta. E se esquece que o que realmente sustenta é o carboidrato, né? E o carboidrato que nós temos aqui no inhame, na batata doce, é o carboidrato ideal. Então é só no início mesmo que qualquer um pode ter um pouco de dificuldade. Mas passando os dias vai acostumar e vai adaptar. E não vai trocar essa alimentação mais por uma outra, não. Faça, porque é bom, é muito bom. Quem tiver aí com medo, com receio de fazer, não precisa ter medo, só leia o protocolo, né? Faz da maneira correta, né? Esteja bem informado para fazer certo, que vai ter benefícios. Então, assim, eu recomendo mesmo. Eu acho que a limpeza hepática, ela é o coadjuvante da felicidade. Por quê? Porque não existe coisa mais terrível do que viver com dores. Nós temos uma teoria, é possível você viver sem dores. E nós estamos aqui propondo para você fazer uma reflexão da possibilidade de viver sem dores. Comendo naturalmente, fazendo a limpeza hepática,
Eu sempre busquei essa questão da prevenção. O meu sonho está se concretizando pelas evidências dos resultados. E com isso eu vejo o nosso país, o Brasil, muito mais saudável, muito mais longevo, muito mais feliz e, sobretudo, muito mais sorridente.